Eu acho que de fato ainda estamos longe de ter uma prova concreta, fisicamente falando, com relação ao multiverso. Podemos até ter uma prova assim, matemática, uma prova mais teórica com relação à existência ou não do multiverso, mas uma prova física ainda estamos longe de obter. Primeiro que a nossa tecnologia ainda é muito rudimentar. Demos alguns passos importantes na questão da tecnologia nesses últimos anos. Temos telescópios muito mais poderosos. Temos agora o James Webb, que consegue captar imagens do início do universo, né? E talvez o próprio James Webb venha nos revelar algumas evidências mais concretas com relação à existência ou não do multiverso. Bom, eu particularmente acredito que possa haver sim algo além do nosso universo. Pode ser que tenhamos mais universos além do nosso. Mas precisamos de provas, né? A ciência, ela é feita de provas, de estudos, conhecimento, testes, experimentos e depois, acima de tudo, provas, para que as coisas fiquem bem esclarecidas, né? Mas antes que as provas venham, temos que ter também a ponderação, a intuição daquilo que pode ser possível ou não. E a lógica até agora tem nos dito que existe sim uma possibilidade muito grande de existir outros universos além do nosso. Então, aquela coisa que existia na mentalidade das pessoas mais primitivas, que o nosso universo, além de infinito, era imponderável, isso já não é mais real. Um forte abraço a todos. Deixem uma curtida nesse vídeo e se inscrevam no canal para ajudá-lo a crescer. Conhecimento é fundamental na construção de um mundo melhor.